esquisitos e de forma repugnante está pagando o fato de mais um. Eu preciso de uma pista para correr atrás dele. Pelo isso é a função da polícia. Você não pode se ocupar de um assunto assim por conta própria. Por que você não aproveita os momentos felizes que você está vivendo com a Marina? Para que estragar a sua vida com essa ansiedade de encontrar o Léo? Eu preciso de uma pista para correr atrás dele. Pelo menos você não.